L-Drago e Tyranno estão aqui, senhoras e senhores, sejam bem-vindos a mais um torneio dos combos bizarros, onde o tema de hoje é o novo L-Drago e o novo Roar Tyranno, que a gente fez um unboxing aqui no canal. Vou falar pra vocês também qual que é o tema do nosso próximo torneio, que é Beyblade Burst da Hasbro, só que na arena Infinity Brink. Leve em consideração que a gente vai ter aquele relevo no meio da arena, enquanto os meios ficam naquele X das colisões das paredes. O disco de forja pode ser atacado, mas camada e ponta tem que ser Hasbro. E agora a gente vai ver, entre os nossos 4 combos sorteados, quem é que vai ser vencedor hoje. Vamos então pra primeira luta, galera, como do Francisco das Chagas, Grand Dagger com 960 low flat, contra o do nosso membro Lucas Lightning, que é L-Drago com 370 Ciclone. Vamos lá. Preciso um Light Rip, começa a luta, galera. L-Drago entrou e agora lá vem ele, Grand Dagger, já empurrando o adversário pra fora. Ele começa com 2 pontos, diz um Light Rip, segunda rodada então, gente, realmente teve empate ali. E o Grand, eita, dava 2 pontos pro Grand Dagger, só que aí o L-Drago marca mais 2. Eles empatam agora 2x2. Eles usam o Let It Rip, a luta segue, galera. O primeiro B e o segundo. Eita! L-Drago empurra pro buraco e avança pras finais. Próximos participantes, nós temos aqui o JH Carrinhos, Roar Tyranno, 160 Gear Flat, contra o combo do Caleb Galdino, que é o Real Sight, com 160 Flat. Vamos lá. Eles usam o Let It Rip, como esses dois Bs são destros, dá pra lançar esse nosso lançador duplo. Eita! E o Roar Tyranno empurra pro buraco, 2 pontos. Existe um Let It Rip. Continuamos, gente. Roar Tyranno! O que foi isso? Gente, vocês viram o que aconteceu? O Hells Scythe marcou aqui o Extreme Fish, mas esse impacto foi tão grande que ele saiu pra fora. Mas ainda assim, agora tá 3x2. Existe um Let It Rip. Olha a revirada que o Hells Scythe do Caleb deu. Roar Tyranno vai querer se vingar certamente. Começa a perseguição. O dourado e o azul já consumiram as energias. Agora eles vão ali passando na torneio do Ridge do centro. Quem que vai marcar o próximo ponto? Placar tá 3x2. Será que vai empatar? Ou o Hells Scythe vai finalizar essa história de vez? Eles vão chegando cada vez mais perto. Vão dançando, vão dançando. Vem agora pra finalizar. Hells Scythe avança pras finais. Então, gente, assim sendo, é um destro e um canhoto. É Hells Scythe ou L-Drago que vai vencer agora. Preciso de um Let It Rip. Entra então o primeiro B e entra o segundo. Estamos aqui com as finais. E os dois Bs estão extremamente perigosos. Olha só. L-Drago ali com a ponta Ciclone, ele tá bem naquele pique do Metal L-Drago, porque as pontas são parecidas. E lá vem Bird atacando, quer jogar o Ryuga no chão. O formatinho fechado do equilíbrio, 1x0. Existe um Let It Rip, segunda rodada agora entra o primeiro L-Drago, agora vem ele, Hells Scythe. Ele abriu a liderança, quase saiu ali e vem empurrando, atingindo a Hatchet por trás. Vamos ver agora, ele menta ali um pequeno Extreme Dash. Vai vendo agora que vai chegando no final, L-Drago já oscilando muito. A gente vê o Hells Scythe com bastante giro, empurra o inimigo, 2x0. Esse é um Let It Rip, seguimos no combate, gente. O bem dourado está com 2 pontos, quase saiu. Quase saiu, vocês viram. Os cortes vêm degladinando, fazendo X, um vindo em cada direção. Agora o Hells Scythe muito tonto. Vamos ver se ele consegue recuperar a postura. E o L-Drago agora tá começando a tombar também. Será que vai ficar 2x1? Vai chegando no fim, vai chegando no fim. Agora tem que olhar de bem perto. E não! De novo! 3x0. Existe um Let It Rip. Será que finalmente a gente vai ter aí o Bird ganhando uma? Ele tá todo dourado. Eita, que ele empurrou contra a parede. Saiu voando muito, todo mundo tonto. Olha só o que o Robin tá fazendo, olha o que o Ryuga tá fazendo. Ele vem girando pra esquerda, querendo empurrar seu inimigo. Vai chegando no final. Ciclone começando a cair. Opa, agora ele marcou, gente. Tá 3x1. Precisa um Let It Rip. O Imperador Dragão não vai se render tão cedo. Tá 3x1 no momento. Pera, ele volta do buraco. E quando volta do buraco, tá nas regras. A luta tem que continuar. Olha como um 160 ajudou. Tá agora 3x2. Precisa um Let It Rip. Ó, gente, não acabou ainda não, viu? 3x2. Olha como eles colidem e salta. Bem por trás. Flat bem tonto. 3x2 ainda, gente. L-Drago vai querendo se recuperar. Olha, ele vai atingindo por trás da Hatchet. E agora sim, gente, ganhando com um giro de sobra bem claro pra todo mundo ver. A vitória de hoje veio pro combo do Hells Scythe dourado do Caleb Galdino, galera. Que beleza hoje, uma batalha extremamente divertida aqui na Arena da Hasbro. Os nossos novos Bs, Roar Tyranno e L-Drago. E você pode conferir não só o unboxing deles aqui do lado, como também você pode conferir um torneio que rolou aqui em São Paulo, que eu descobri de surpresa. E vocês podem ver como é que os players aqui estão batalhando com seus Trion Chris. Façam o X imediatamente e até a próxima.